E aí, galera, meu nome é Adriano Quirino, sejam bem-vindos ao nosso segundo vídeo. E hoje estarei falando sobre o sistema de clãs, sobre as tropas que liberamos ao melhorar o quartel para o nível 4 e alguns tipos de ataque para farmar recursos e também troféus. Vocês estão lembrados que eu disse no vídeo passado que iríamos melhorar todas as construções para nível máximo antes da gente melhorar o centro da vila. Pois bem, como vocês podem ver aqui, ele pede que a gente melhore o centro da vila antes de poder melhorar mais as construções, né? Então a gente vai partir agora para o centro da vila, né? Para assim a gente poder liberar mais novidades e poder melhorar ainda mais as construções. Então, vamos lá. Pronto. Depois de evoluir o centro da vila para nível 3, é liberado novidades na loja, além de liberar novos níveis para evoluir as construções. Vamos dar uma olhada. Aqui liberou novos recursos para a gente estar construindo, né? Novos coletores de elixir. Já vamos colocar nossos construtores para trabalhar enquanto a gente vai dar uma olhada nas novidades. Foi liberado também o editor de layout aqui do lado direito, onde a gente vai estar usando ele para fazer o layout da nossa vila, né, editar ela. A gente vai dar uma olhada isso daqui já já. Já aproveitei para remover alguns obstáculos aqui em volta da nossa vila. Os mais baratos, pelo menos, para a gente dando uma limpada aqui, que a gente vai precisar remover esses obstáculos para a gente tá ganhando gema, né? E também para poder fazer o layout da nossa vila, porque se tiver cheio de árvore e de obstáculos aqui, a gente não vai conseguir fechar o muro em volta da nossa vila, né? Ela vai ficar aberta. Então a gente tem que ir removendo esses obstáculos, né, os mais baratos aqui pelo menos, no começo, já para dando uma limpada nela conforme vai sobrando de recurso aí. E vamos ir construindo aqui as novidades que foram liberadas com a melhoria aqui que a gente fez do centro da vila para nível 3. Uma coisa que eu vou explicar aqui para vocês hoje é sobre o coletor de elixir. Se vocês olharem melhor aqui pro coletor de elixir, dê uma olhada aqui nele bem no reservatório aqui do coletor de elixir, ele tá pela metade. E esse outro aqui, ele tá cheio. Pra que que serve isso, né? Que isso ajuda a gente, né? Quando você vai atacar uma vila, um adversário fraco ou muito forte, isso é muito bom você tá analisando para você tá roubando elixir e ouro do seu oponente. Porque o que acontece? Muitas vezes você vai atacar a vila e você não vai conseguir dar 100% na vila. E a pessoa tá lá cheia de recurso para poder ser roubado, e muitas das vezes o coletor de elixir e as minas de ouro ficam tudo em volta da vila. E se elas estiverem cheias, compensa você concentrar suas tropas para destruir
os coletores de elixir e as minas de ouro para poder saquear esses recursos, porque vai acabar sendo bem melhor para você roubar os recursos, né? Do que você tentar destruir, por exemplo, o centro da vila, ganhar uma estrela apenas e deixar todo o recurso lá. É, não ganhar nada com isso. Isso pelo menos no começo, né? Agora, se o seu objetivo for apenas ganhar troféus, né? Para completar, por exemplo, a missão de ganhar 750 troféus, por exemplo, aí isso não importa muito. Mas agora, se você estiver atacando a princípio apenas para saquear recursos, aí essa informação vale de muito. Vocês podem olhar aqui, quando ele está vazio, ele fica assim. O coletor de elixir, a mina de ouro, esse cercadinho aqui que mostra quando que tá cheio e quando tá vazio. Se você olhar pro lado aqui, pra mina do lado onde tem o ouro em cima dela, ele tem bem pouquinho ouro. Essa daqui está vazia. Isso que esse cercadinho que mostra quando que tá cheio e tá vazio. E o coletor de elixir é esse frasco aqui no meio. Aqui no coletor de cima ele tá vazio e no de baixo ele tá cheio. Tem muita gente que joga anos Clash of Clans e não sabe dessa informação. Informação muito útil na hora de você atacar um oponente. Vamos criar aqui, ó. Foi liberado também as bombas, né? Começou a surgir aqui a novidades pra gente. Essa bomba, ela, quando as tropas chegam próximas a elas detonam. Então é muito útil a defesa da bomba. E toda vez que ela destruir, toda vez que ela é desarmada, quando alguém ataca a sua vila, é necessário você pagar para rearmar essas bombas. Na guerra de clãs, isso não é necessário. Você não paga pela reativação da bomba quando alguém ataca a sua vila na guerra. Já aqui na defesa da sua vila, quando acaba o escudo e alguém ataca, é necessário você clicar nela e rearmar as armadilhas, e tudo isso tem um custo. É, tem diversas armadilhas aqui que a gente vai desbloqueando conforme, ó, a gente vai evoluindo o centro da vila. Tem armadilha de mola, onde jogam as tropas para cima. Tem bomba gigante, que é muito útil para destruir pequenas tropas com pouca vida, que nem arqueira, é bárbaro, são muito úteis. As armadilhas do esqueleto, a gente vai vendo mais pra frente. Foi liberado aqui pra gente também o morteiro, ele também é muito útil para estar destruindo pequenas tropas de pouco HP, como arqueiras e bárbaros também. A gente vai evoluir o nosso depósito de elixir de ouro e depois vai estar criando aqui o morteiro e o laboratório. O laboratório que é usado para a gente evoluir o nível das nossas tropas, colocar aí a tropa para nível 1, nível 2, nível 3 e assim sucessivamente. No caso de arqueiro e bárbaro e gigante, por enquanto eles podem ser evoluídos até o nível 7 com a
atualização do Clash. A gente vai evoluir aqui nossas novas construções. Vamos evoluir as que gastam menos tempo por enquanto. Depois a gente evoluía as que gastam mais tempo. Aqui em atacar é onde você vai procurar batalhas contra jogadores com nível equivalente ao seu em troféus para enfrentar ou saquear recursos, né, para você ganhar dinheiro. E também tem o mapa dos goblins, onde tem vilas do modo campanha, onde vai se precisa vencer, né, os goblins para você completar as missões, para você ganhar as gemas aqui nas conquistas, né? Se você ver, vai ter várias missões aqui, são três missões para você completar o modo campanha, para você ganhar experiência e gemas aí. A gente está adquirindo novos construtores e utilizando gemas também para outros fins, né? Então a gente vai fazer aqui um ataque, procurar aqui um oponente aqui que tenha esteja com bastante recurso e pouca defesa. É bom no começo a gente dar preferência para vilas que têm pouca defesa, como essa aqui. A gente vai fazer um ataque aqui para tá dando um exemplo. Por exemplo, ele tem um canhão aqui bem longe, uma defesa da outra. A gente joga alguns bárbaros ali, alguns outros bárbaros aqui nas defesas para destruí-las, e senão elas ficam atacando. Se a gente joga as nossas tropas no, por exemplo, para atacar os coletores de elixir ou o centro da vila, o canhão e a arqueira fica lá destruindo nossas tropas, então compensa a gente destruir primeiro os canhões, as arqueiras, as defesas do nosso adversário primeiro, e depois os bárbaros dão conta do recado, né? Vai destruindo aí, ó, a vila do nosso adversário. Deu para saquear aí bem pouco recurso, mas é só para dar um exemplo para vocês. Deu 100% aí na vila, muito fácil. Bem simples de jogar o jogo no início. Mais para frente que vai complicando um pouco. Vai precisando de estratégias aí bem melhores. A gente alcançou aí a conquista de Humilhador. Destruímos 10 centros de vilas em batalha multijogador. Aí com essas, fazendo aí esses ataques aqui no começo, eu já consegui ficar com 314 gemas, completando, ó, as conquistas aqui, as missões, e também removendo os obstáculos que tem aqui pelo em volta da nossa vila. Que você pode ir construindo sempre o máximo que der de bárbaros no início. É melhor a gente usar bárbaro porque é a tropa mais barata que tem. Então a gente economiza no para fazer os ataques e aproveita melhor o dinheiro aí para a gente ir fazendo as evoluções da nossa vila.
E conforme vai enchendo o nosso depósito de ouro de elixir, você pode ir usando dinheiro para ir removendo os obstáculos, para você não ir atacando e gastando o dinheiro onde você poderia estar enchendo aí mais o seu depósito de ouro de elixir. Então você vai gastando dinheiro aqui para remover os obstáculos e já limpando a nossa vila. Melhorar aqui, ó, nosso depósito. Vamos. E conforme você vai subindo de nível, vai liberando as decorações da vila, caso você quiser ir decorando a sua vila. Não vejo uma necessidade no começo você comprar isso, não vai te ajudar em nada. Ele não dá nenhum status, nenhuma defesa mais para sua vila, nem ataque. Acredito que seja melhor você gastar o dinheiro comprando muro, evoluindo a sua vila aí de outra forma. Então vamos lá, vamos fazer mais um ataque. Vamos procurar aí uma vila cheia do dinheiro pra gente saquear. E conforme vocês vão ganhando troféus, né, vai aparecendo jogadores cada vez mais fortes. Por quê? O jogo, ele mede a dificuldade através dos troféus. Se você está achando muita dificuldade em atacar ou encontrar algum oponente que seja equivalente ao seu nível, você pode abaixar um pouco a quantidade de troféus que você tem. É só você perder uma batalha. Por exemplo, você joga uma tropa sua aqui e rende. Você vai se render e vai diminuir a quantidade de troféus. Você faz isso, abaixa cerca de 100 troféus e tenta procurar adversários. Se você vê que está muito difícil de você fazer recursos. Eu acho bom no início você ganhar bastantes troféus, né, para encontrar adversários que tenha bastante recursos e tentar encontrar coletores de elixir e minas de ouro que estejam cheias. Porque você não tem uma armazenagem de recursos muito grande. Então você vai, se você acha alguém que tenha 20, 30, 40 mil de recursos disponível, se você ataca ali os coletores dele, as minas de ouro dele, você vai encher rapidamente em apenas um ataque. É melhor do que você ficar fazendo 10, 20, 30 ataques ali para ir enchendo de mil em mil, 500 em 500. É muito mais demorado você ficar fazendo isso do que você tá ali com bastante troféus e atacar uma pessoa só que tá cheia de recurso. Dessa forma acaba sendo muito mais rápido. Vamos ver se a gente acha aqui uma vila mais desenvolvida. Por exemplo, essa aqui, ó. O coletor de elixir dele tá bem cheio.
E a mina de ouro também é um tem um coletor de lixeira aqui mais evoluído e uma mina de ouro também. A gente vai atacar ele aqui para vocês verem que como é muito fácil você fazer apenas um ataque só para saquear os recursos, né? A gente joga aqui então de forma espalhada nossas tropas, somente com o objetivo de saquear esses recursos. E olha como vai enchendo nossos recursos rapidamente, somente destruindo seus coletores e suas minas de ouro. Pronto. Já encheu no máximo nosso depósito, nossa armazenagem. Agora a gente não tem a necessidade de ficar atacando diversas vezes diversas vilas. Esperar aí ele, nossa tropa, destruir a vila. Dar os 100% pra gente ganhar aí os troféus. Pra gente completar nossa missão. Chegar aí, ó, a quantidade de 750 troféus. Aí você pode ir atacando as vilas e aumentando essa quantidade de troféus aí até onde você conseguir e evoluindo aí a nossa vila, colocando todas as nossas construções o máximo que conseguir, deixando por último o centro da vila, upa no máximo todas as construções até não dar mais e só depois disso você upa o centro da vila. Aqui a gente não falou ainda das tropas, né? Vou estar tá falando aqui delas hoje. Aqui a gente tem o Bárbaro. O Bárbaro ele é a unidade mais barata que a gente tem, a tropa mais barata. Ela é muito ótima para você utilizar como estratégia para estar tá saqueando recursos, né? Você vai utilizar ela para farmar recursos. E a arqueira também, ela é a segunda mais barata e ela ataca de longe, é bom para você saquear recursos a longa distância, né? Quando se você começa a encontrar muito oponente onde tenha os coletores e as minas de ouro dentro dos muros, onde vai acabar ficando difícil os bárbaros tá destruindo todos os muros para acabar destruindo depois os coletores e as minas de ouro. Você achar melhor a arqueira para a estratégia que você está utilizando, você pode estar tá usando então como tropa arqueira. Se você acha que vai ser melhor arqueira, né, no para você roubar recurso, você usa então a arqueira. Aí fica a seu critério, usar o bárbaro ou arqueira, os dois são muito bons. Você pode aí também usar um ou dois gigantes aí no começo para tancar. O gigante ele tem um HP muito alto. Você vê aqui a arqueira tem 20 de HP, bárbaro tem 45, gigante tem 300 de HP, só que ele é muito lento, ele serve apenas para tomar porrada. E uma coisa muito interessante do gigante é que quando você joga ele vai direto nas defesas. Ele não vai atacar coletor de elixir. Ele vai direto nos canhões, vai direto na Torre das Arqueiras. E já o Bárbaro e a Arqueira, eles atacam o que tiver pela frente. Se tiver um coletor, eles atacam. Se tiver um centro da vila, eles vão atacar. E já o Gigante não, ele vai procurar primeiro as defesas. Aí depois ele vai atacar qualquer outra construção. Já o Goblin. Não, o Goblin ele vai procurar recurso.
Ele é ótimo para você tacar ele lá e roubar recurso. Também você pode estar utilizando ele na sua estratégia. A gente usa ele para saquear apenas. Se você for com o intuito de derrubar a vila, ele não é muito bom, porque ele rouba mais recurso mesmo, né? Então, se você tiver precisando fazer recurso, aí você utiliza o Goblin. Faça alguns testes para você conhecer aí como que é cada tropa. E é isso aí, galera. A gente vai evoluindo então aí nosso centro da vila. Colocar tudo no máximo aí. A gente também não pode esquecer dos muros e do morteiro e do laboratório. Logo que vocês criarem o laboratório aí, a gente vai colocar pra upar nossas tropas aí. A gente vai upar nosso bárbaro, nossa arqueira aí pra nível 2. Isso é extremamente importante também, não podemos esquecer de evoluir nossas tropas para melhorar aí nosso ataque também, para a gente poder subir de troféu e conseguir roubar mais recursos, hein?